Olá, essas são as alunas Fabiana e Fernanda e elas vão cantar pra gente a música Ave Maria. Espero que vocês gostem. Fabiana e Fernanda, me acompanham em casamento, cerimônia de casamento, então, se vocês estão interessados, é só entrar em contato com a escola. Espero que vocês tenham gostado.